Quer montar seu setup game para rodar todos os jogos com uma qualidade incrível? Acesse Estúdio PC, a loja parceira oficial do canal. Lá você encontra uma linha completa de PC game e também mouse, teclado e periféricos com os melhores preços do mercado, mano. Então corra, mano, e já garanta o seu. Link da loja na descrição. Tudo certo, TJ na área. Hoje, galera, estamos aqui, mano, pra trazer mais um, mano, mais um desafio, beleza? GTA V desafios. E, galera, é o seguinte, mano, tá eu e o Ted aqui de novo. Manda um salve aí, Ted. Salve. Salve. É isso aí, mano, o canal do Ted vai estar na descrição. Passem lá, mano, e se inscrevam, beleza? Estamos aqui agora, mano, com a galera do chat, beleza? Da live. E a gente vai descer, mano. Vamos descer aqui boladão, beleza? E aí a galera pediu pra ir de jet ski. Porém, mano, porém, o jet ski não anda, mano. Eu vou ter que spawnar ele ali em cima, ir no F2 e spawnar ele ali em cima pra ele descer. Vamos ver, eu quero que vocês comentem aqui, mano. Eu quero que vocês comentem aqui o que, que vocês acham que vai acontecer com esse jet ski, beleza? Comentem aqui embaixo, beleza? E galera, o que, que vocês viram aí na thumbnail é o que realmente vai acontecer no final, beleza? Eu vou descer aqui, mano, eu vou descer essa rampa com uma caçamba cheia de gente, mano. Vamos ver se a gente consegue chegar vivo todo mundo lá embaixo. Se conseguir, beleza. Se não conseguir, mano, aí eu já não sei. O que, que vocês acham? Vocês acham que aquela caçamba cheia de gente vai conseguir chegar lá embaixo todo mundo bem? Ou vocês acham que vai acontecer alguma merda com alguém? Beleza? Então é isso aí. Conto com todos vocês aí, mano. Deixa o like no vídeo se você ainda não deixou. E se inscreva, mano. Eu tô doido pra bater 2 milhões, mano. E se você se inscrever, eu tenho certeza, mano, que a gente vai bater, beleza? Você aí mesmo que tá assistindo, ah, não sou inscrito, mano. Então vai lá e se inscreva, beleza? Imagina o tanto de gente que não é inscrito tá assistindo e se inscrever. Aí sim a gente bate os 2 milhões. Pode crer? Tamo junto. E é isso aí, mano. Ted, você desceu? Não. Ó, eu vou deixar aqui assim, mano, que a gente, na hora que a gente descer do F2, vou até deixar no meizinho, mano, porque isso aqui não tem como guiar, não. Vou deixar aqui assim, mano, na hora que a gente descer do F2, mano, o negócio vai ferver, hein? 3, 2, 1 e... Ficou parado. Tô voando. Como que pode ficar parado? Sendo que a maior parte do peso tá pra fora. Que viagem é essa, velho? Beleza, agora não tem como ele ficar parado não, né? Desceu. Eita! Eu acelero, mas não adianta de nada, né, mano? É, então vale só um bolinho. Olha aí, olha aí, mano, olha aí. Mano, eu acho que vai dar merda isso aqui, mano. Eu acho que vai dar merda isso aqui, hein, Ted? Ele não tá indo nem rápido. Oi? Ele não tá indo nem rápido. Tá não? Tá não. E agora? Tá prela. Não tem como virar, velho. Não tem como virar esse negócio. Não tem como virar, mano. Eita, caramba. Eita. Eita. Não tem como virar. Eita, caramba. Eu caí, mano. Eu caí. Eita. Caí também. Eita, mano. Nossa, mano. Olha o jet ski ali, ó. Cadê você? Desceu com o jet ski? Caraca, mano, agora que eu tô percebendo essa parada do paraquedas, dá pra gente ir longeão, né? Imagina Atravessar uma passar nisso. Não, imagina se o PUBG fosse assim. Aqui, dá pra gente ir longeão, mano. A gente desce, se a gente quiser ir pra lá, a gente vai. Dá pra ir longeão, agora que eu fui perceber isso. Mas beleza, mano, vamos descer de novo com jet ski, Ted. Vamos descer de novo com jet ski. Pega aí. Porque só deu gostinho de quero mais, mano. Cadê? Tá aí com você? Agora não tá mais. Deixou ele cair aonde? Ali atrás, onde você tava, no meio do mato. Eu não sei onde ele tá, mano. Aqui, ó. Dá TP inimigo com jet ski aí. Vamos descer lá de novo, porque deu só gostinho de quero mais. Voltamos aqui em cima, beleza? Voltamos aqui em cima, bolado. Tá preparado aí, Ted? Tô aqui, ó. Beleza, soltei. Pena. Desci, já vou dar um toquezinho no botão do Mano Braga aqui pra dar uma fortalecida. E tá indo, ó. Caraca, mano, olha isso aí, velho. Não tem como virar, mano. Isso que me dá mais agonia, tá ligado? Que, ó, ele tá... Eita, mano. Ele tá pulando pra beirada, mano. Olha isso aí. Uhul. Vira, miséria. Vira. Eu tô dançando, velho. Mano, a gente tá indo de ré, mano. Tô vendo. Olha.
tem como virar essa bosta não, mano. Vai, vamos de ré então, filho. Essa miséria tá indo de ré, Ted. Oxi, vamos de ré. De ré não tem graça não, mano. Mas emoção. Não vira, velho! Miséria. Beleza, vamos lá em cima lá, mano, que agora eu vou descer rasgando essa braquiara gorda aqui, mano. Esse pessoal tá de tiração comigo, mano. Vai fazer um negócio descer de ré? Tá doido, mano. Eu vou descer de frente, mano. Vou descer de frente, entendeu? Quero chegar lá embaixo lá como, mano? 300 km por hora, meu parceiro. 300 km por hora, mano. Vamos colocar aqui na tela aqui, mano. O foda é que isso aqui é marinho, isso aqui não vai colocar quilômetros por hora. Mas beleza, a gente vai colocar na tela aqui, mano, o KPH, beleza? Deixa eu ver aqui, ó. É aqui, veículos, aí vem speed, aí, ó, beleza. Tá na tela. Aqui não é KPH porque não é carro, né? É negócio de marinho, então é KNKT. Não sei o que significa, mano. Deve ser quilômetros náuticos. Partiu feroz, mano. Partiu. Eu vou descer rasgando, Ted. Tô nem aí, mano. Eu acho que eu vou virar um frango, mano. Vou descer rasgando, olha aí. Vou descer rasgando aí. Vai, o bagulho sai voando, viado. Sai voando, tá doido. Não chega nem a descer direito, já sai voando, mano. Vamos descer daqui mesmo. Daqui já tá bom, mano. Acho que eu vou acabar virando frango, hein, TJ. Virando frango? Olha aí pra mim. Tô vendo isso aí, mano. Olha aí, Ted, ó. Ó, Ted, ó. Ó agora, Ted. Ah, ó. Desgrama. Sai da pista não, desgrama. Beleza, mano, eu cansei desse jet ski. Esse jet ski de merda. Sai fora, jet ski de merda. Ai, agora ai. Vamos descer com aquela carreta lá, mano, com aquele caminhão lá. Descer com aquele caminhão com mais de 20 pessoas dentro. Quero ver se todo mundo vai chegar vivo. Então comentem aqui embaixo agora, rapaziada. Comenta aqui embaixo agora. Você acha que aquela galera vai descer e vai ficar todo mundo vivo? Ou você acha que a galera vai ficar, tipo, desmaiada, morta, não sei, mano? Você acha que alguém vai cair do caminhão? Eu não sei, mano. Eu não sei. Eu não vou nem fazer comentário. Eu acho que sai vivo, hein, mano? Você acha que sai vivo? Eu quero saber dos inscritos comentando aqui no vídeo, mano. Vai sair vivo ou vai sair morto todo mundo? Vou até spawnar ele aqui logo, mano, ó. E vou spawnar os personagens lá dentro. Pera aí, rapidão. Bom, galera, é isso aí que eu tava falando, mano. Olha aqui, ó, um caminhão cheio de mulheres, beleza? Então aqui, ó, deixa eu colocar. Primeira pessoa não dá pra ver, mano. O Ted tá ali do meu lado. Olha aqui, galera, olha o tanto de gente que tem aqui, mano. Olha o tanto de gente que tem ali dentro. Deixa eu contar aqui, ó. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32... 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42. 42 mulheres ali dentro, mano. Será que a gente consegue chegar lá embaixo, mano? Com todas elas vivas, mano. Na verdade, tem uma morta já, né? Então, duas mortas. Então, tem 41, porque eu não tinha contado uma morta ali. Então, beleza. Vamos descer. Já eu quero ver os comentários de vocês, tá? Nesse vídeo, vou ver depois quem acertou, quem não acertou, beleza? Vamos descer e vamos ver quem vai chegar vivo lá embaixo, mano. Nossa, olha que doideira. Vambora, Ted. Vambora, Ted. Vambora. Você tá dançando pra mim? Eita! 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 Olha aí, mano. Olha aí. Tem umas ali vivas ali, ó. E umas caiu, mano. Eu confio, hein? Eita, confio, eita! Aí. As mulheres estão tudo se quebrando, viado. Olha aí! Eu confio. Tá até bugando o veículo, mano. Olha só, velho, que doideira. Meu sorriso já diz tudo, TJ. Olha aqui, ó. Eita, eita! Tá caindo um monte, viado. Falei que eu não confiava, velho. Olha lá, mano, é chuva. Olha a chuva. Olha só que doideira. Eita, rapaz. É, eu acho que não tem como não, né, Ted? Tem não. Eu achei que meu sorriso dizia tudo, velho. Eu acho que não tem como não, Ted. Tem como não. Mano, é o seguinte, vamos fazer uma sacanagem ali em cima ali? Chega aqui rapidinho, mano. Chega aqui rapidinho que eu vou sacanear essas mulheres aí, mano. Na verdade, não. Vou sacanear uns patolão aí. Beleza, voltamos. Mano, na moral, será que a mente da pessoa... É meio normal de fazer isso aqui que eu tô fazendo? Não. Você acha que não? Não.
Aqui, ó. Aqui, ó. Entendi, ó. Sai, Tete, sai, Tete. Tá bugando. Eita, os caras. Será que isso aqui... Ô, filha da puta, qual é, doidão? Tá de tiração com a minha cara, parceiro? Toma. Ó, os caras estão tudo agora... Os caras, ó. Os caras se voltaram contra mim, viado. Qual é, filha da... Não, na moral, velho. Esses caras estão de tiração com a minha cara? Qual foi? Qual foi? Vai vir agora? Eu tô armado, doidão. Tô armado. Correram tudo, ó. Desceram a ladeira. Você acha que eu não vou descer atrás deles, não? Deixa eu vir aqui assim, ó. Só terminar isso aqui. Desceram. Então, esses aqui também. Vocês estão o quê? Tô pensando o quê? Que vocês não iam... Pensando o quê? Que vocês não iam, não? Vocês pensaram que vocês iam ficar aqui em cima? Ó, o cara tá em cima da... O cara tá em cima das pazinhas aqui, velho. Caraca, é muito alto isso, velho. Caraca, eles estão caindo tudo lá, velho. Ô, ele não tá abrindo paraquedas. Não tá abrindo paraquedas? Paraquedas não, tipo fazendo... A ação de ação, né? Eu vi. O que é esse cara que desceram ali, mano? Estou pensando o quê? Tá prela. Olha lá eles lá, ó. Os caras se voltaram contra mim, viado. Eu vi te dando se voltaram contra mim, viado. Aqui, ó. Toma. Toma. Vai pra vala, doidão. Galera, esse foi o vídeo, mano. Se você curtiu, deixa o likezão. Se inscreva aqui no canal se você ainda não for inscrito, beleza? E é isso aí, mano. O canal do Ted vai estar na descrição, que me ajudou aí. Corra lá, mano. Se inscreva lá também pra dar aquela fortalecida. E vambora. Rumo a 2 milhões aqui no canal, hein, viados? Quero ver todo mundo se inscrevendo, pode crer? Tamo junto, velho. É nóis e até a próxima.